você falando sobre esse tema, momentos quando você pode e eu podemos esperar ataques espirituais, ataque do inimigo sobre a nossa vida. O primeiro é quando nós estamos crescendo em Jesus, espiritualmente, na palavra, chegando mais perto de Deus, sendo fiel na casa dele. O segundo momento é quando nós estamos invadindo o território do inimigo, sendo evangelizando, missões, fazendo a obra de Deus, tirando aquelas pessoas das garras do inimigo. O inimigo não quer, ele vai contra-atacar você. O terceiro momento é quando você está expondo o teu inimigo, dizendo quem ele é. Perdão, ele não quer que as pessoas saibam. Pense em alguém que não quer ser reconhecido, é o teu inimigo. Eu estava lendo um livro de um autor chamado John Bevere, e ele tem um pensamento muito interessante. Como Satanás gosta de ficar oculto assim, sabe? Ele trabalha, mas ele quer ficar escondidinho, para ninguém saber que é ele. E nesse livro, se eu não me engano, o nome do livro é A Isca do Diabo, uma coisa assim. Nesse livro de John Bevere, ele fala o seguinte, ele compara, olha a comparação que ele faz do inimigo, Satanás, como um ladrão. O ladrão, quando entra na tua casa, tu acha que ele vai querer ser reconhecido? Tu acha que vai tocar uma buzina e falar, cheguei! Cheguei na tua casa para roubar você! Estou aqui! Bate na porta! Nada disso! Quando o ladrão entra, é quietinho, é pé no pé. Ele não quer que ninguém saiba que ele está naquela residência. Ele é quieto, quer ficar desconhecido a presença dele ali. Então, acho que vai fazer barulho, alarde? De jeito nenhum. Ele vai ficar quietinho para fazer o quê? Para roubar, quem sabe até para matar, quem sabe até para destruir aquela família. Ele quer ficar ali quieto para poder fazer as maldades dele. Então, é assim o teu inimigo. O teu inimigo, ele entra na situação do teu lar, do teu casamento, da tua vida. Tu acha que ele quer que você saiba que é ele? Ele quer que você saiba, pensa que é a tua sogra, que é a tua mãe, que é a tua tia, que é o vizinho, que é o trabalho, que é o emprego, que é a vida, menos ele. É assim que ele age. Ele age de uma maneira sorrateira, de uma maneira escondida, de uma maneira que ele não quer que você detecte, que o momento que você descobre que é ele, você vai usar as armas, você vai clamar o sangue de Jesus, você vai repreendê-lo e mandar ele embora. Então ele vai ficar lá na surdina, ele vai querer que você nem pense o quê? Mas essa confusão toda, é o diabo que está atrás disso? É! Ele é ladrão, a Bíblia fala que ele veio para matar, roubar e destruir. Então ele age como ladrão, e ladrão nenhum gosta de ser descoberto na sua missão. Satanás tem uma missão, ele não quer que você descubra o que ele está fazendo e o que ele está lá fazendo. Então é a mesma coisa que um ladrão que entra na tua casa, ele vai querer que você saiba que ele está lá? Não. E quando você descobre, o que você vai fazer? Mandar correr, chamar a polícia, prende, faz algo. Aí vai o quê? Frustrar os planos do ladrão. Então o inimigo, ele não gosta quando ele é exposto na igreja, quando se prega e fala sobre ele. Aqui nós estamos falando, expondo ele. E tem um pensamento aqui de um homem de Deus que trabalha muito com libertação, com guerra espiritual. E ele diz o seguinte, que cada momento que ele está expondo através desses simpósios que ele promove, né, de batalha espiritual, cada momento ele experimenta vários tipos de retaliações na vida pessoal, no seu lar, na sua família, no seu casamento, no seu ministério. É como se ele vai entrando, trabalha com batalha espiritual, está expondo o inimigo. E aí ele fala que ele é atacado, ele é contra-atacado. Depois que ele vai para casa, que acaba aqueles momentos onde ele está ali falando, pregando, ele sente claramente um contra-ataque. Um outro momento onde você e eu podemos esperar
O contra-ataque do nosso inimigo é quando estamos rompendo com o mundo, rompendo com um vício, rompendo com algo que tem prendido você. Quem sabe a falta de perdão. Quando você começa a se quebrantar, se arrepender, pedir perdão, quando você está rompendo com a amargura, rompendo com uma marra que o inimigo tem colocado sobre a tua vida. E você está rompendo com essa marra. Esses momentos de rompimento, aonde você está rompendo com o pecado, um estilo de vida pecaminoso. Quem sabe você está rompendo com o homossexualismo, rompendo com o lesbianismo, rompendo com uma vida de prostituição, rompendo com um vício, rompendo com um pecado, um relacionamento ilícito, rompendo com o mundo. E é muito importante você saber isso. Por quê? Porque as pessoas que estão rompendo com o mundo, elas rompem e elas entram na igreja, vão lá, fazem paz com Deus, são novos convertidos, e aí elas falam, estou protegido, guardado, agora não vou ter nenhum mais um problema. Não é bem assim. O inimigo não vai dar paz e sossego, ele vai, claro, ele já perdeu. É um bom sinal que ele vai querer te contra-atacar. É um sinal de que ele está perdendo. E Satanás não é um bom perdedor. Ele não gosta de perder. Ele é um mau perdedor. E ele vem para fazer desfalques. Então, cada momento que você está, então, rompendo com o pecado, rompendo com o vício, rompendo com a tua carne, falando, isso aqui sou eu, esse carnal aqui tem que morrer. Ah, o inimigo não quer você fazendo isso. Ele quer crentes carnais, crentes invejosos, crente complicado na igreja, que dá trabalho para pastor. Crente que gosta de fazer muvuca, separação, sabe, panelinha, eu tô aqui, eu sou mais espiritual, não dou com a cara da irmã. Ele quer isso, ele quer fazer confusão na igreja. Mas cada momento que você rompe com isso, que você fala, eu não vou ser esse crente, eu vou buscar Deus, eu vou romper com o mundo, vou romper com esse vício, vou romper com essa malignidade, o inimigo se levanta, ele vai querer te contra-atacar. Cada momento que você dá. Então, quando a pessoa rompe com o inimigo, com o pecado, e ela vai para a igreja, ela começa a ficar assustada, porque coisas começam a acontecer. O que aconteceu com o meu emprego? O que aconteceu com a minha família? O que aconteceu com a saúde? Vai vir problemas, quem sabe um pequeno acidente de trabalho, ou de trânsito, ou enfermidade, ou conflito familiar, ou um problema no teu emprego, sabe? Ou um desfalque pessoal, alguém está na tua casa, te rouba, te assalta, pega teu celular, pega teus bens. Alguém começa a te rejeitar, criticar. Pessoas que eram tão amáveis, de repente, começam a te olhar. Tudo é isso. Tudo isso é um sinal de que você está rompendo com o pecado. E o inimigo não quer você fazendo isso. Portanto, ele se levanta. Aqueles que o inimigo possui, ele não dá muito trabalho, porque eles já estão do lado do inimigo, estão na mão dele. Ele quer atacar aquele que vive na presença de Deus, que está rompendo com o mundo, rompendo com o pecado, que está evangelizando, que está entrando no território do inimigo. Mas quando essa pessoa que está lá no mundo vem para a casa do Senhor, aquele que ele nem ataca, deixa ele lá feliz, alegrinho ali, descomplicado, ah, deixa ele lá. Aí decide um dia, aquela pessoa vem para Deus. Aí sim, muda a história. Aquele que o inimigo nem mexia, mas ele começou, essa pessoa, a buscar Jesus e vem para a igreja, para o lado de Deus, aí o inimigo vai começar a atazanar ela. Interessante, né? Mas maior é Deus que está em nós do que aquele que está no mundo. Aleluia. Deus é maior. Não tenha medo. Satanás gosta de trabalhar com medo, intimidar você. Não pense que o Espírito Santo, nem agir do Espírito Santo, não. O Espírito Santo não intimida ninguém e nem acusa você. O Espírito Santo leva você a ficar triste,
pensativo, teu coração fica pesaroso. Esse é o agir do Espírito Santo. Agora, ficar te condenando, fazendo você sentir imundo, sujo, isso é coisa do diabo. Então você vai, em nome de Jesus, continuar rompendo com esse vício, rompendo com o mundo, rompendo com isso que está amarrando a tua vida. Porque Deus é maior e Deus te dá força, porque Deus está nisso. É Deus que está fazendo você romper. É o poder dEle na tua vida. E isso incomoda o teu inimigo. Aleluia. Nós vamos agora para o último momento aonde você pode esperar uma retaliação, esperar uma guerra, esperar um ataque do teu inimigo. Sabe quando é esse momento? É esse daqui. Quando você e eu estamos sendo preparados para receber o milagre de Deus. Quando você e eu estamos preparando, quando Deus está nos preparando para receber uma grande bênção, aí se intensifica. Parece que o inferno se levanta. Há uma retaliação, há um desânimo sobre você, há um sentimento de você querer jogar tudo para o alto, há um sentimento de você querer maldizer, de você falar, não aguento mais, não mereço, eu não quero isso, eu vou começar agora a murmurar, a criticar. É, o inimigo quer que você faça isso, para você perder a sua bênção. Então, no momento que você é muito atacado pelo teu inimigo, é no momento onde você está sendo preparado para receber uma grande bênção de Deus na tua vida, no teu lar, no teu casamento, no teu ministério, nas tuas finanças, em todas as áreas da tua vida. Quando o inimigo vê que Deus vai te abençoar, e essa bênção vai trazer vitória em todos os âmbitos, libertação, aproximação de Deus, o inimigo não vai deixar barato, não. Ele não quer. E é esse momento, quando você está recebendo, vai estar ali recebendo um grande milagre, o inimigo se levanta para que você não receba, que você não chegue lá. Mas Deus é maior. Amém? Então, fique atento a essa palavra de hoje, sabe? É que você está sendo atacado. Não é por acaso que o inimigo está te atacando, não. É porque tem algo na tua vida que incomoda ele. Teu ministério, a tua vida com Deus, a tua oração, você chegando perto de Deus, você rompendo com hábitos, rompendo com maldades, rompendo com pecado. E claro, você está chegando perto de Deus e também Deus está preparando um milagre para a tua vida. Esse é o momento que o inimigo vai se levantar, porque ele não quer este milagre na tua vida. Ele vai levantar com desânimo, para você desanimar, maldizer, criticar, querer, sabe, murmurar e falar um monte de besteira. Mas em nome de Jesus, você vai ter uma percepção espiritual que o Espírito Santo está colocando sobre você, para você entender a origem desses ataques, entender por que o inimigo está fazendo isso. Porque a luz que está na tua vida incomoda. Luz incomoda trevas. Eu vou dizer de uma experiência que eu tive muitos anos passados, num trabalho secular que eu trabalhava, não aqui no Brasil, mas fora, mas aqui também eu trabalhei secularmente. Mas nessa época eu estava em outro país e eu lembro que a minha presença como filha de Deus, da luz, incomodava aqueles que eram das trevas. Porque se você não está na luz, você está nas trevas. Se você não é de Deus, você é de outro. Não tem meio termo, não. Ou você serve a Deus ou você serve o diabo. Ou você anda na luz ou você anda nas trevas. E eu lembro claramente aquele dia, aqueles dias, naquele trabalho, naquele emprego, lá em Dallas, Texas, Estados Unidos. Eu lembro, estava naquele ambiente, eu sentia às vezes, aquelas caras, eu sabia que o que estava em mim, a luz, não batia com as trevas que estavam em algumas pessoas. E
Deixa eu falar para você hoje, querida. Não fica triste, não, se o teu trabalho, ninguém tá batendo nas tuas costinhas assim, e dando, sabe, te alisando. Ô, queridinha, não. Fica triste, não. É porque Cristo na tua vida incomoda aquele que não tem Deus. O inimigo fica incomodado. Então, essa é a verdade. A tua vida incomoda. Então, não fique triste. Louve a Deus esse lugar onde Deus te colocou. Talvez seja árduo esse local aonde você está. Que é só você que crê, só você que louva, só você que ama Deus. E você é a luz que brilha nesse lugar. Você é a luz de Jesus. Isso está na tua vida brilhando. Seja um exemplo. Cuidado com o que você fala. Não deixe o inimigo, sabe, te atiçar, porque ele quer que você perca o controle, que você fala coisas erradas, que você saia do sério, que você fique bravo, nervoso, comece a falar coisa, sabe? É assim que ele age, vai usar pessoas para poder tirar você do lugar que Deus tem te colocado. Fique esperto espiritualmente e saiba que esses momentos poderão vir, mas Deus está na tua vida. Por que que eles estão vindo para você? Porque a tua vida já tem Deus e a vida de Deus em você está incomodando o inimigo de Deus. Por isso ele vem para te atacar. Mas você vai ficar forte. Sabe em quem? Em Deus. Olha o primeiro versículo que a gente começou esse programa hoje. Fortalecei-vos, fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. É na força de Deus que você levanta e batalha. Batalha para vencer. Deus não batalha batalhas para perder. Quando Deus entra numa luta, ele entra para vencer. Então você vai vencer. Quando Deus está na tua vida, não tem outra coisa. Então não fique aí, ah, meu Deus, por que está acontecendo isso? Ah, meu, nada de ah, meu Deus, não. Você está em Deus. E o Deus que você serve está em você. E esse Deus que está em você incomoda o inimigo. Mas você vai triunfar. Você vai perseverar. Você vai continuar. Porque o Senhor é contigo. E o Senhor há de te dar grande vitória. Em nome de Jesus. Amém? Receba hoje esta palavra do Senhor para o teu coração. E se você quiser algumas passagens para te ajudar, leia Efésios capítulo 6, começando com o versículo 10. Dê uma olhadinha aí em 2 Coríntios, capítulo, na realidade, vamos ver se é 2 Coríntios, capítulo 10. É isso mesmo. 2 Coríntios 10, porque embora andando na carne, não militamos contra a carne, porque a arma da nossa milícia não é carnal, mas poderosa em Deus para destruir, né, todas as fortalezas, anulando nossos sofismas. Então, essa aqui é uma outra passagem também, e tem muitas outras passagens na Bíblia que falam de guerra espiritual. Crente que busca santidade é um crente fortalecido no Senhor. Amém? É o que Deus quer para você e para mim também. Nós vamos agora para o nosso intervalo, vamos voltar fazendo algo muito lindo, orando, falando com Deus. Eu convido você a estar comigo nesse momento, tá bom? Daqui a pouco mais nós voltamos com você.